enquanto tá rolando Libertadores, tá rolando também a Copa do Brasil, o Corinthians aproveita para treinar para a Série A, porque tem Vitória fora de casa no final de semana, sempre um adversário duro lá na Bahia, né, Denilson? E agora a briga no ataque, chegou o Cleison, vai começar aquela briga saudável, não é? Para ver quem será o atacante titular ali ao lado do Jô. Se o calendário apertou na fase final do Paulistão, depois Copa do Brasil e Sul-Americana, por causa de uma intensa sequência de jogos, o início do Brasileirão trouxe algo que o técnico Fábio Carilli estava precisando: tempo para trabalhar. É verdade que o início não foi como o torcedor esperava. Empate em 1-1 contra a Chapecoense em Itaquera. E por isso a necessidade de buscar recuperação fora de casa. Na segunda rodada, o Timão enfrenta o Vitória, domingo na Arena Fonte Nova, em Salvador. Vamos ver agora, né? Tomara que a gente consiga recuperar esses pontos, né? Mais uma novidade para todos vocês, né? Uma coisa que já se fala há muito tempo, né? Que a nossa equipe tem uma certa dificuldade quando encontra... É uma proposta de uma defesa muito sólida, né? com diminuindo os nossos espaços e deixando a gente propor bastante o jogo, e a gente encontra uma certa dificuldade. A gente está trabalhando para melhorar isso, né? Para que dentro de casa possamos alcançar nossas vitórias. E se a gente continuar fora de casa dessa forma, a gente tem tudo para fazer um excelente brasileiro. O campeonato está apenas começando e até o final do ano será preciso, além de uma equipe forte, também um grupo qualificado, ou seja, reforços que ainda vão chegar. O primeiro é o atacante Cleison, um dos destaques do Paulistão, que já se despediu dos companheiros da Ponte Preta. O lateral direito Cicinho, ex-Santos e Ponte, é outro que está próximo de ser anunciado. Aos 27 anos, ele defende o Ludogorets, da Bulgária, e seria uma alternativa para Fagner, já que o reserva imediato da posição, Léo Príncipe, sofreu uma lesão e só volta a atuar em 2 meses. Na defesa, Pablo deve retornar apenas na terceira rodada, e o parceiro de Balbuena deverá ser novamente Pedro Henrique. O outro zagueiro do elenco é o garoto Léo Santos, e só é preciso contratar. Realmente, eu acho necessário, né, porque o campeonato é muito longo, vão acontecer muitas lesões, muitos problemas. E a gente tem um grupo bom, com garotos aí que estão ganhando experiência, que estão ajudando, que estão se dedicando para evoluir, para estar na equipe também. Mas é importante, né, ter jogadores que no momento que for preciso possam estar ali para ajudar. Jogadores mais experientes, né, que possam... encorpar um pouco mais a nossa equipe, né? A gente tem grandes jogadores aqui, mas se chegar reforços pontuais, vão ajudar sim. Quem está por aqui aproveita a boa fase, como o Rodriguinho. O meia tem 8 gols na temporada, quase o mesmo número de todo o ano passado, em que balançou as redes 10 vezes. Além disso, tem dado assistências e se tornou destaque da equipe. Por tudo isso, sonhar com a camisa da seleção não é nada fora do normal. Ele chegou a ser chamado em janeiro para o jogo contra a Colômbia. Nesta sexta, Tite convoca para 2 amistosos em junho, contra a Austrália e a Argentina. Rola uma expectativa? Olha, a esperança sempre existe, né? A gente tem que tá buscando dia a dia e pensando, né, que no futuro a gente pode ser convocado. A minha fase é muito boa, né? Tô conseguindo fazer gols aí, dar assistências. Fomos campeões, né? Então, eu espero ser lembrado, lógico, mas isso é uma coisa que a gente tem esperança, mas também não pode ficar frustrado nem se deixar bater se não acontecer, né? A gente tem que estar sempre de cabeça erguida para que as coisas boas possam vir naturalmente. Pelo menos por enquanto, o ano de Rodriguinho e do Corinthians vem sendo naturalmente de coisas boas. Bom, agora a gente vai ver também as notícias do São Paulo, porque o Nivaldo De Silo acompanhou amanhã São Paulina e teve coletivo.